Manual de Instruções da Igreja, Volume 2, Líderes do Sacerdócio das Organizações Auxiliares, Seção 9, Trabalho do Templo e da História da Família, é o recurso-chave que os líderes do sacerdócio devem usar. Esta seção trata sobre as responsabilidades dos líderes do sacerdócio com respeito à história da família. Na seção sobre o templo e história da família do manual, os líderes do sacerdócio aprendem as doutrinas da obra do templo e da história da família, suas responsabilidades ao dirigir estes esforços, como organizar as estacas e as alas para ajudar os membros a trabalharem em suas histórias familiares. O Manual de Instruções da Igreja explica as responsabilidades de vários chamados de líderes do sacerdócio com respeito à história da família. Todos os líderes do sacerdócio têm a responsabilidade de ensinar as doutrinas da obra do templo e da história da família e de ser um exemplo ao trabalhar com sua história da família. Além disso, os líderes do sacerdócio têm deveres específicos. A presidência da estaca designa um ou mais membros do Sumo Conselho para ajudar na supervisão da obra do templo e história da família na estaca. O membro da presidência da estaca designado para a história da família recebe um relatório regular do membro do Sumo Conselho que supervisiona esta obra sobre as atividades de história da família. O membro do Sumo Conselho designado para a história da família deve buscar informar-se a fundo sobre a obra do templo e sobre a história da família. Pode fazer isto lendo a seção sobre a obra do templo e a história da família no Manual de Instruções da Igreja e no Guia Administrativo da História da Família. O membro do Sumo Conselho designado para a História da Família tem vários papéis de importância na estaca. Assegura-se que a estaca proporciona para as alas e ramos os recursos necessários para ajudar os membros com a obra do templo e a história da família. Supervisiona a extração de dados de registros familiares e os centros de história da família na estaca. Recomenda membros para serem chamados como diretor do Centro de História da Família, diretor de extração de registros familiares, diretores assistentes e extratores. Designa as alas e ramos para que forneçam pessoal para o Centro de História da Família da estaca. Reúne-se regularmente com a presidência da estaca para informar sobre a obra do templo e a história da família e para receber seus conselhos. Os membros do bispado chamam e designam uma quantidade suficiente de consultores de história da família para satisfazer as necessidades de sua ala. Entregam aos consultores de história da família nomes de pessoas e de famílias que precisam ser ajudadas com suas histórias da família. Entrevistam membros novos e jovens, quando seja apropriado, e entregam uma recomendação de uso limitado com o propósito de que eles possam ir ao templo para serem batizados em favor de seus antepassados e outras pessoas falecidas. Podem solicitar a um consultor que ensine a classe de história da família da escola dominical. Recebem relatórios periódicos do líder de grupo dos sumos sacerdotes sobre o trabalho da ala na obra do templo e na história da família. O líder do grupo dos sumos sacerdotes coordena a obra do templo e história da família na ala. Recomenda ao bispado as pessoas que poderiam servir como consultores de história da família. Proporciona direção aos consultores de história da família e trabalha em conjunto com o Comitê Executivo do Sacerdócio e o Conselho de Ala para identificar pessoas e famílias as quais poderiam ser ajudadas pelo consultor de história da família. Nestas reuniões, pode informar sobre as atividades do templo e da história da família. Tenha em conta que na ala ou ramo onde não exista um líder de grupo de sumos sacerdotes, pode ser indicado um membro da presidência do quórum de elders para cumprir com estas responsabilidades.